Metade. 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 Posição. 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 Futuro. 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 Concentrado. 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 Resposta. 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 Mosca. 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 Projeto. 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 Trigo. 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 Aranha. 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 Avançar. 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 Metade. Metade. Posição. Posição. Futuro. Futuro. Concentrado. Concentrado. Resposta. Resposta. Mosca. Mosca. Projeto. Projeto. Trigo. Trigo. Aranha. Aranha. Avançar. Avançar. Estado. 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 Herói. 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 Médico. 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 Relógio. Relógio. Relógio.
relógio, função, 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 força, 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 solteiro, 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 rápido, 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 reescrever, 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 do mar, do mar, do mar, do mar, estado, estado, herói, herói, médico, médico, relógio, relógio, função, função, força, força, solteiro, solteiro, rápido, rápido, reescrever, reescrever, do mar, ferro, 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 nave espacial, nave espacial, nave espacial, nave espacial, colchão, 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 frase, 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 bastante, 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 eleição, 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 geneticamente, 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 convite, convite,
Convite. Convite. Perto. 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 Marinheiro. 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 Ferro. Ferro. Nave espacial. Nave espacial. Conchão. Conchão. Frase. Frase. Bastante. Bastante. Eleição. Eleição. Geneticamente. Geneticamente. Convite. Convite. Perto. Perto. Marinheiro. Marinheiro. Definitivamente. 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 Charme. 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 Trancar. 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 Prova. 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 Aceita. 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 Vidro. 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 Característica. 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 Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Desenvolvimento. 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 Vela. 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 Definitivamente. Definitivamente. Charme. Charme. Trancar.
Trancar. Prova. Prova. Aceita. Aceita. Vidro. Vidro. Característica. Característica. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Desenvolvimento. Desenvolvimento. Vela. Vela. Sucesso. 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 Gorjeta. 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 Idioma. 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 Osso. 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 Perigo. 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 Poluição. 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 Chuveiro. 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 Alvorecer. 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 Do. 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 Joalheria. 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 Sucesso. Sucesso. Gorjeta. Gorjeta. Idioma. Idioma. Osso. Osso. Perigo. Perigo. Poluição. Poluição. Chuveiro. Chuveiro. Alvorecer. Alvorecer. Do. Do. Joalheria. Joalheria.
Automóvel. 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 Até. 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 Assustador. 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 Braço. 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 Flutuador. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Membro. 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 E. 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 Parceiro. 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 Passatempo. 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 Automóvel. Automóvel. Até. Até. Assustador. Assustador. Braço. Braço. Flutuador. Flutuador. Dedo do pé. Dedo do pé. Membro. Membro. E. E. Parceiro. Parceiro. Passatempo. Passatempo. Prisão. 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 Honestidade. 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 Rã. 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 Cliente. Cliente. Cliente.
cliente, aventura, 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 agência, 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 pastor, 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 cantar, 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 dedicar, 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 intentar, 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 prisão, prisão, honestidade, honestidade, rã, rã, cliente, cliente, aventura, aventura, agência, agência, pastor, pastor, cantar, cantar, dedicar, dedicar, intentar, intentar, bem-sucedido, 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 completo, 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 nomear, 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 cela, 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 cidadão, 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 morte, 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 grávida, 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 relativo, relativo,
Relativo. Relativo. Interruptor. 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 Não mais. Não mais. Não mais. Não mais. Bem-sucedido. Bem-sucedido. Completo. Completo. Nomear. Nomear. Cela. Cela. Cidadão. Cidadão. Morte. Morte. Grávida. Grávida. Relativo. Relativo. Interruptor. Interruptor. Não mais. Não mais. Colocar. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Relação. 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 Todos. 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 Turista. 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 Amedrontar. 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 Metrô. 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 Separação. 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 Permanecer. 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 Deixei. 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 Colocar. Colocar. Ficar de pé. Ficar de pé. Relação.
relação, todos, todos, turista, turista, amedrontar, amedrontar, metrô, metrô, separação, separação, permanecer, permanecer, deixei, deixei, qualidade, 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 tudo, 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 brilhante, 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 realmente, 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 consciente, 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 prejuízo, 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 arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo, grama, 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 clima, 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 genético, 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 qualidade, qualidade, tudo, tudo, brilhante, brilhante, realmente, realmente, consciente, consciente, prejuízo, prejuízo, arma de fogo, arma de fogo, grama, grama, clima, clima, genético, genético,
Linha. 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 Luva. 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 Tradicional. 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 Destruir. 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 Regra. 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 Poder. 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 Urgente. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Passeio. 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 Favor. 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 Linha. Linha. Luva. Luva. Tradicional. Tradicional. Destruir. Destruir. Regra. Regra. Poder. Poder. Urgente. Urgente. Um negócio. Um negócio. Passeio. Passeio. Favor. Favor. Propósito. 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 Ora. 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 Limite. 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 Massa. Massa. Massa.
massa, mundo, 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 expedição, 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 advertir, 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 visita, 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 diferente, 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 educado, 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 propósito, propósito, hora, hora, limite, limite, massa, massa, mundo, mundo, expedição, expedição, advertir, advertir, visita, visita, diferente, diferente, educado, educado, confundir, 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 falha, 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 público, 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 pombo, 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 arranjo, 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 em direção a, em direção a, em direção a, em direção a, justa, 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 falta, falta,
Falta. Falta. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Confundir. Confundir. Falha. Falha. Público. Público. Pombo. Pombo. Arranjo. Arranjo. Em direção a. Em direção a. Justa. Justa. Falta. Falta. Meio ambiente. Meio ambiente. Cópia de. Cópia de. Humor. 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 Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Geleia. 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 Esboço. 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 Representar. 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 Traço. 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 Fábula. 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 Enigma. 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 Opinião. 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 Dor. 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 Humor. Humor. Descanse em paz. Descanse em paz. Geleia.
geleia, esboço, esboço, representar, representar, traço, traço. Fábula, fábula, enigma, enigma, opinião, opinião, dor, dor. Sobre, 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 conteúdo, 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 conteúdo. Aceitar, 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 fraco, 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 fraco. Amizade, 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 despacho, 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 despacho. Vida, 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 sangue, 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 sangue. Atraente, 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 torta, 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 torta. Sobre, sobre, conteúdo, conteúdo, aceitar, aceitar, fraco, fraco. Amizade, amizade, despacho, despacho, vida, vida, sangue, sangue. Atraente, atraente, torta, torta,
peão, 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 contemplar, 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 corrigir, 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 princesa, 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 interromper, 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 helicóptero, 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 inferior, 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 nuvem, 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 dispositivo, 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 em, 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 peão, peão, contemplar, contemplar, corrigir, corrigir, princesa, princesa, interromper, interromper, helicóptero, helicóptero, inferior, inferior, nuvem, nuvem, dispositivo, dispositivo, em, em, postar, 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 corrida, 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 atenção, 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 cachorro, cachorro, cachorro,
cachorro, refeição, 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 poesia, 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 pé, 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 multidão, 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 científico, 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 capacete, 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 postar, postar, corrida, corrida, atenção, atenção, cachorro, cachorro, refeição, refeição, poesia, poesia, pé, pé, multidão, multidão, científico, científico, capacete, capacete, experimentar, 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 compartilhar, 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 nenhum, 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 surpreender, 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 pressa, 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 touro, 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 ao lado, ao lado, ao lado, ao lado, hospedeiro, hospedeiro,
Hospedeiro. Hospedeiro. Parece. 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 Estabelecer. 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 Experimentar. Experimentar. Compartilhar. Compartilhar. Nenhum. Nenhum. Surpreender. Surpreender. Pressa. Pressa. Touro. Touro. Ao lado. Ao lado. Hospedeiro. Hospedeiro. Parece. Parece. Estabelecer. Estabelecer. Tópico. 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 Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Que? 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 Desempenho. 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 Gerente. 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 Trimestre. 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 Diretor. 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 Juntos. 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 Pel. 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 Tópico. Tópico. Interpretar mal. Interpretar mal. Para trás.
Para trás. Que? Que? Desempenho. Desempenho. Gerente. Gerente. Trimestre. Trimestre. Diretor. Diretor. Juntos. Juntos. Pele. Pele. Sensato. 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 População. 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 Crescimento. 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 Casamento. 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 Valioso. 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 Lembrar. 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 Folha. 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 Assim. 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 Salgado. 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 Carimbo. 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 Sensato. Sensato. População. População. Crescimento. Crescimento. Casamento. Casamento. Valioso. Valioso. Lembrar. Lembrar. Folha. Folha. Assim. Assim. Salgado. Salgado. Carimbo. Carimbo.
Maravilha. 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 Transiunte. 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 Trabalhos. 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 Curioso. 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 Dificuldade. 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 Tentativa. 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 Transmissão. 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 Favorito. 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 Ou. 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 Responder. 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 Maravilha. Maravilha. Transiunte. Transiunte. Trabalhos. Trabalhos. Curioso. Curioso. Dificuldade. Dificuldade. Tentativa. Tentativa. Transmissão. Transmissão. Favorito. Favorito. Ou. Ou. Responder. Responder. Reserva. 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 A não ser que. A não ser que. A não ser que. A não ser que. Assistência. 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 Posso. Posso. Posso.
Posso. Caloroso. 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 Submarino. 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 Cheiro. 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 Ferir. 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 Formiga. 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 Planeta. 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 Reserva. Reserva. A não ser que... A não ser que... Assistência. Assistência. Posso. Posso. Caloroso. Caloroso. Submarino. Submarino. Cheiro. Cheiro. Ferir. Ferir. Formiga. Formiga. Planeta. Planeta. Referir. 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 Tela. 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 Nós. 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 Conto. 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 Nós. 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 Negativo. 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 Recitar. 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 Mensagem. Mensagem.
Mensagem. Mensagem. Lixo. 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 Profundo. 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 Referir. Referir. Tela. Tela. Nós. Nós. Conto. Conto. Nós. Nós. Negativo. Negativo. Recitar. Recitar. Mensagem. Mensagem. Lixo. Lixo. Profundo. Profundo. Cajado. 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 Abuso. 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 Líder. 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 Doença. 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 Culpa. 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 Selvagem. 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 Faculdade. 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 Fada. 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 Silencioso. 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 Mudança. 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 Cajado. Cajado. Abuso. Abuso. Líder.
líder, doença, doença, culpa, culpa, selvagem, selvagem. Faculdade, faculdade, fada, fada, silencioso, silencioso, mudança, mudança. Livro, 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 também, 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 também. Oriental, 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 oxigênio, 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 oxigênio. Romance, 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 sério, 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 sério. Indicar, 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 ano, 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 ano. Agora, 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 para, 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 para. Livro, livro, também, também, oriental, oriental, oxigênio, oxigênio. Romance, romance, sério, sério, indicar, indicar, ano, ano. Agora, agora, para, para,
rude, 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 engraçado, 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 lixo, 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 marido, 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 poluir, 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 brilho, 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 louco, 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 acima, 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 golpe, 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 poeta, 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 rude, rude, engraçado, engraçado, lixo, lixo, marido, marido, poluir, poluir, brilho, brilho, louco, louco, acima, acima, golpe, golpe, poeta, poeta, devidamente, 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 criança, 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 célula, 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 arremesso, arremesso, arremesso,
Arremesso. Droga. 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 Partida. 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 Sofra. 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 Enterrar. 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 Amostra. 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 Câmara. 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 Devidamente. Devidamente. Criança. Criança. Célula. Célula. Arremesso. Arremesso. Droga. Droga. Partida. Partida. Sofra. Sofra. Enterrar. Enterrar. Amostra. Amostra. Câmara. Câmara. Padronizar. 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 Piedade. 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 Campanha. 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 Piloto. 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 Precisar. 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 Separado. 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 Desejo. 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 Miserável. Miserável.
Miserável. Miserável. Palácio. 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 Respirar. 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 Padronizar. Padronizar. Piedade. Piedade. Campanha. Campanha. Piloto. Piloto. Precisar. Precisar. Separado. Separado. Desejo. Desejo. Miserável. Miserável. Palácio. Palácio. Respirar. Respirar. Frequência. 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 Círculo. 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 Ilha. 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 Único. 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 Reciclar. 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 Preço. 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 Sentar. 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 Susto. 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 Engenheiro. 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 Reunir. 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 Frequência. Frequência. Círculo. Círculo. Ilha.
Ilha. Único. Único. Reciclar. Reciclar. Preço. Preço. Sentar. Sentar. Susto. Susto. Engenheiro. Engenheiro. Reunir. Reunir. Energia. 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 Sombrio. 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 Libra. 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 Engenharia. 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 Reclamar. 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 Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Arroz. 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 Esperança. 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 Comprimido. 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 Importam. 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 Energia. Energia. Sombrio. Sombrio. Libra. Libra. Engenharia. Engenharia. Reclamar. Reclamar. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Arroz. Arroz. Esperança. Esperança. Comprimido. Comprimido. Importam. Importam.
Você. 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 Terra. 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 Mês. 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 Mascarar. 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 Discordar. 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 Borda. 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 Parlamento. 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 Faço. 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 Sorriso. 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 Ovelha. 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 Você. Você. Terra. Terra. Mês. Mês. Mascarar. Mascarar. Discordar. Discordar. Borda. Borda. Parlamento. Parlamento. Faço. Faço. Sorriso. Sorriso. Ovelha. Ovelha. Afiado. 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 Ordenar. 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 Salto. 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 Explorar. Explorar. Explorar.
Explorar. Pensar. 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 Apoio, suporte. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Evita. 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 Habilidade. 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 Cabelo. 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 Guia. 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 Afiado. Afiado. Ordenar. Ordenar. Salto. Salto. Explorar. Explorar. Pensar. Pensar. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Evita. Evita. Habilidade. Habilidade. Cabelo. Cabelo. Guia. Guia. Continente. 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 Pacote. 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 Condição. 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 Isto. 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 Embrulho. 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 Discar. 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 Morto. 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 Concha. Concha.
Concha. Concha. Superfície. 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 Cena. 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 Continente. Continente. Pacote. Pacote. Condição. Condição. Isto. Isto. Embrulho. Embrulho. Discar. Discar. Morto. Morto. Concha. Concha. Superfície. Superfície. Cena. Cena. Equipamento. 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 Cooperação. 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 Nascimento. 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 D. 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 Esfarrapado. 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 Quer. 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 Pequeno. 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 Presente. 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 Calma. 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 Explosão. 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 Equipamento. Equipamento. Cooperação. Cooperação. Nascimento.
Nascimento. De. De. Esfarrapado. Esfarrapado. Quer. Quer. Pequeno. Pequeno. Presente. Presente. Calma. Calma. Explosão. Explosão. Resgatar. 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 Oficina. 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 Órgão. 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 Marinho. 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 Laço. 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 Recibo. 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 Restaurante. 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 Molhado. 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 Pia. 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 Negligência. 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 Resgatar. Resgatar. Oficina. Oficina. Órgão. Órgão. Marinho. Marinho. Laço. Laço. Recibo. Recibo. Restaurante. Restaurante. Molhado. Molhado. Pia. Pia. Negligência. Negligência.
Caverna. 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 Sexo. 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 Arquiteto. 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 Levantar. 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 Aldeia. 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 Onça. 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 Robô. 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 Sim. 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 Desenhar. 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 Grito. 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 Caverna. Caverna. Sexo. Sexo. Arquiteto. Arquiteto. Levantar. Levantar. Aldeia. Aldeia. Onça. Onça. Robô. Robô. Sim. Sim. Desenhar. Desenhar. Grito. Grito. Suavemente. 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 Capítulo. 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 Arma. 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 Lobo. Lobo. Lobo.
lobo, fabricante, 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 mais velho, mais velho, mais velho, mais velho, graduado, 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 suspiro, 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 tempestade, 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 balão, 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 suavemente, suavemente, capítulo, capítulo, arma, arma, lobo, lobo, fabricante, fabricante, mais velho, mais velho, graduado, graduado, suspiro, suspiro, tempestade, tempestade, balão, balão, exatamente, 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 polegar, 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 imaginação, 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 necessário, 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 unir, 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 coleção, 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 orgulho, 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 placa, placa,
placa, placa, topo, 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 nem, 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 exatamente, exatamente, pulgar, pulgar, imaginação, imaginação, necessário, necessário, unir, unir, coleção, coleção, orgulho, orgulho, placa, placa, topo, topo, nem, nem.